A Praia de Corraletas, localizada a 3 km da cidade de Porto Novo, palco há 30 anos de um dos maiores festivais musicais de Santo Antão, vai ser alvo nos próximos meses de um projeto de requalificação à volta dos 11 mil contos. Mais de 30 famílias em Ribeirinha, nas casas sociais construídas pela autarquia na década de 90, reclamam que até esta data não possuem documentação que comprove que as habitações lhes pertencem. As casas estão com rachaduras, os tetos precisam de obras e muitos não têm possibilidade de efetuarem a remodelação das moradias. O Ministério das Finanças, através do Centro de Estudos Jurídicos de Formação Fiscal e Aduaneira, apresentou em Santa Catarina de Santiago as principais alterações fiscais no Orçamento do Estado para 2018. De realçar ainda que participaram do encontro operadores econômicos do Tarrafal e São Salvador do Mundo. O presidente da Câmara do Turismo de Cabo Verde reage positivamente à lei que cria o Green Card, que, segundo o mesmo, terá vantagens para todas as ilhas do país.